Adivinha o que eu tô comendo? Bolinho de chuva! Eu adoro bolinho de chuva. Olha quem tá tomando banho de chuva. Ó. Tá chovendo, gente. Meu irmão tá ali comendo comigo. Olha, gente. E ainda tava andando na rua de bicicleta na chuva. Corre, corre. Gente, peguei foto do meu irmão aqui. Olha essa capa toda suja. Coloquei até um negócio pra sair a sujeira, só que ainda tá aos pouquinhos. Olha, gente, como é que tá chovendo. Ó. Tudo isso. Só chuva. Ainda tá aberto. Ele ainda tá andando. Ai, gente, olha aí. Olha, gente, a cria tá ali. Ó. Ô, Davi, desce lá do morro. Hoje tá chovendo muito. E ele ainda tá na chuva. Oxê. O Davi acabou de entrar. O resultado dele tá todo molhado. Ó. Tá todo molhado. Tá descalço. Tá correndo. Gente, eu voltei. Olha quanto que tem ainda. Comila. Ó, a gente tá assistindo isso daqui, ó. Sonic. Molinho. Tá uma delícia. Recomendo pra vocês. Uma delícia. Ó. Vou comer mais um.